Iniciativa da Junta de Freguesia, nós como clube desportivo representativo de quatro aldeias de São João das Lampas, não quisemos deixar de participar numa iniciativa de solidariedade social. Está a ser um sucesso, certamente vai continuar, conseguimos trazer o fruto boa adesão da população da zona e de equipas que se prestaram a participar nesta iniciativa. Já dizia eu, uma boa adesão que certamente vai-se refletir nos resultados que serão estupendos e que assim poderemos comungar das dificuldades de alguma população da nossa zona. Esta iniciativa da Junta Freguesia de São João das Lampas e de Ruja é sempre bem-vinda, ainda por cima nesta altura natalícia, irá provocar alguma alegria a determinadas camadas da população que mais necessitadas são e que nós mais não fazemos que aderir e partilhar a tentativa de solução dessas mesmas dificuldades. Um bem-aja a todos os que colaboram, quer ao pessoal do MTBA, Junta de Freguesia e todos os demais que estão a participar nesta iniciativa. Bem-aja a todos, obrigado.